This is our fortress. Full of true dragons. Their sons want to surprise them. In the beginning, it will be hard. But they are dragons, remember? So they will not give up. They fall, but they also get up. Recupera a equipa do Porto. Olha agora, Rui Pedro. Olha a cara. Não há ninguém, mas ninguém, nos vai tirar o nosso rumo. Nos vai fazer desistir do nosso objetivo. Merecemos respeito pelo que conquistamos anteriormente e vamos voltar a ganhar. Juntos, sempre juntos, vamos voltar a ganhar. Não há ninguém, repito, ninguém. Não há injustiça nenhuma que nos façam, que nos tirem a nossa união. Nós estamos cada dia, cada treino, a cada jogo mais unidos. Atenção, carreira de tiro, atirou! Gol! Grita! Grita que a bola do Porto do Jardim esquerdo na área! Suaves, gol! Now they lead the fortress. Even in the bad moments, one of the dragons will give you the hand. A única coisa que eu quero dizer é que nós somos os melhores. Em condições normais, somos muito melhores. E em condições normais, vamos ser campeões. Em condições anormais, também vamos ser campeões. Eu acredito. E tu? Força, Porto.